Gente, a XRP engolfou forte o candle vendedor de hoje. Praticamente não tem pavios, é só um corpo real, levemente vendedor, fortemente engolfado abraçado pelo candle de ontem, que parece um martelo. Ou seja, é bem provável que depois dessa sequência de 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 candles vendedores, a gente talvez tenha encontrado o ponto de inflexão dessa corretiva. Que trouxe a XRP de 0,9380 para a mínima ontem, em 0,5967. O mais factível é que isso aqui evolua para uma grande cunha triangular, pode até se arrastar por três ou quatro candles mais para depois promover uma explosão possivelmente ascendente em direção ao centro gravitacional da nuvem que se confunde com esse último toque aqui na aresta superior, lá na altura de 0,70. Na projeção, a nebulosidade ficou avermelhada, já que essa corretiva foi muito intensa e muito é, muito incisiva. Agora, é bem provável que isso aqui evolua para uma acumulação triangularizada, perdeu a característica de uma onda 2. Isso aqui é só uma grande acumulação triangular que vai redundar numa onda 1 um para buscar um patamar ali em torno de 0,70. Daqui a pouco eu volto com ETH, Binance, Coin, Atom e quem quiser sugerir. É só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.